Fala rapaziada, mais um vídeo do canal e novamente nós aqui na Intelli Santo André para mais um vídeo que é hoje, ó. Hoje nós vamos fazer o seguinte, o que nós vamos fazer hoje, Enzo? Aproveitar que a galera tá aí. Contra-ataque, né? Pelo que eu fiquei sabendo. Ninguém. Pelo que eu fiquei sabendo. Pelo que você ouviu por aí, né? Pelo que eu ouvi é contra-ataque. A gente nem ensaiou direito. Não ensaiamos nada. Então beleza. Então gente, estamos aqui na Intelli, mais uma vez agradecer a Intelli, mais uma vez agradecer a Prefeitura de Santo André. Lembrando de novo que a Intelli, que fez parte da minha carreira, 2012, 2013, bicampeão da Liga junto com a Intelli e agora representado por esses craques aqui. Gleição, meu parceiro, jogamos junto. Tom, logo estamos junto na Seleção Brasileira de Futsal. Israel, o cara que o Fred quebrou ele. O Japa, que nunca ganhou de mim. O Flá, o Enzo, que nunca ganhou de mim. O Lucas Neta, que jamais ganhou de mim. O Caio, o que você quer falar? Não vai falar de Orlando. De novo de Orlando? Você nem inglês você fala? Ronaldinho. Serginho Paulista. Bom, gente, quando a gente tá aqui, a gente tem que aproveitar. O vídeo da semana passada, como vocês curtiram pra caramba e gostaram, hoje eu vou passar também a minha leitura sobre contra-ataque. A maioria dos gols é de contra-ataque. Muita gente fala, quando eu joguei em Jaraguá, no Santos, pô, o Santos cria muito, o Jaraguá não era. 70% serão números, é contra-ataque. O contra-ataque faz parte do minuto a minuto do futsal. Então, se você tiver um bom contra-ataque, a chance de você ganhar é muito grande. Então, eu vou passar o que eu penso em relação a contra-ataque, da vantagem numérica, como você valorizar a sua vantagem numérica. Certo, rapaziada? Vambora, então? Bom, gente, contra-ataque também é um conceito muito rápido. A quadra de futsal, quando você termina o ataque, é muito rápido a reposição. Se você vacilar um segundo, você perde o contra-ataque. E é o mesmo conceito da semana passada. Eu que estou puxando o contra-ataque, eu tenho mais três e eles só estão em três. Eles estão ali. A nossa vantagem numérica está aqui. Vai lá, Enzo. Se eu estou nessa distância do Ronaldinho e toco daqui, Israel está lá, o Ronaldinho está aqui e acabou. Não tem contra-ataque, está 3-3. Então, não é contra-ataque. Então, eu vou fazer a passagem do 4-3, do 3-2 e do 2-1, certo? Bora. Mesma coisa, gente, ó. Ronaldinho, Israel tá marcando lá. Se eu tocar daqui, o Japa repõe, o Ronaldinho pega, o Japa pega lá. Qual que é o conceito? Toquei daqui. Acabou. 3-3. Não adianta nada. Bora. Pode marcar, gente, a Vera. Carreguei a bola. Vantagem. Bora. Ataca, porque o quarto tá voltando. Boa bola. Então, mais uma. Enfrentar. Eu preciso matar, eu preciso manter o jogo na vantagem. Se eu levo até um, eu transformo em 3-2. Se eu toco de longe, fica 3-3. De novo. Carreguei a bola. Vantagem. Já matei um. Israel, fala aqui comigo. Eu carreguei até você. E o Lu passou. Então você teve que me escolher. Mesma jogada. Lu aqui. Você tá aqui, Israel. Se eu passo daqui, o que você faz? Dá tempo de eu chegar. Entenderam, gente? Então isso serve pro futebol, pro society, pro futsal. Carreguei em cima do Israel. Lu andou. Passei. Não chega mais. 3-2. Tô em vantagem numérica. Lu Caneta tá passando. Ronaldinho tá adivinhando no Enzo. Pode adivinhar um pouquinho, Ronaldinho? Passei daqui. Acabou a vantagem. Se o Lucaneta me devolve, o quarto jogador chegou. De novo, gente, só pra... Isso serve em qualquer setor de quadra, tá? Eu tô mostrando aqui porque o Israel fez a leitura boa e o ângulo tá bom. Mais uma vez, Israel. Lucaneta passando, toquei daqui. Acabou. Se o Lucaneta me devolver, voltou. Enfrentei o Israel. Vantagem. Vira 4-2. Vira 4-2, gente. Essa é a leitura, porque, de novo... Eu tô correndo de frente, o Israel tá de costa. A partir do momento que eu levo a menos de meio metro dele ando, já virou 4-2. Por mais que tá chegando alguém que consiga chegar, o Israel ficou para trás, continua 4-3. Então sempre importante essa leitura. 3-2 agora. Mesmo conceito. Aonde tá o Ronaldinho e o Israel? Na visão do Tom e na visão do Enzo. Se eu vier aqui e tocar pro Enzo, o Israel em 2 metros pega. Certo, Israel? Certo, Ronaldinho? Mas eu quero escolher levar para lá. Ronaldinho vai ter que escolher. Ó, escolheu. Vantagem. Gente, o conceito de qualquer jogo de futsal, seja marcação postada, seja marcação contra-ataque, o conceito é sempre você levar a bola ao seu marcador. Sempre que você, eu quero sair nas costas, o cara tá ali.
Toquei 5 metros e corri. O cara em 3 metros, ele me marca. Eu vou correr 10 metros, o cara vai correr 3. Se eu enfrentar o cara... Aqui. Ronaldinho tá ali. Se eu tocar daqui, Ronaldinho, é o que você quer, não é? Toquei daqui. Marcou. Volta, Tom. Carreguei. Se ele não vem, eu vou no gol. Goleiro. Pronto. E ainda tem o passe aqui. Certo, Ronaldinho? Então, gente, esse é o conceito de futsal em qualquer jogo. Ah, não é contra-ataque, é ataque. Enfrenta o cara. Por isso que você tem que treinar sempre o limite do adversário. O limite do adversário é menos de 0,5 metro. Olha o meu limite. É esse, ó. É quase no... Por que que os goleiros da Europa, em 2 metros, ele se sente livre? E os goleiros do Brasil, estou falando de futebol, em 10 metros ele se sente apertado? Porque não treina. Isso é repetição. Vocês perceberam isso? Os goleiros na Europa, o cara tá 2 metros, o cara tá aqui, ó. O Neuer vem, tum. Aqui no Brasil, o cara tá 10 metros, chute pra frente. Porque não usa isso. Jogador de futsal é isso. O que que eu quero a tabela com o Israel? Repetindo. Isso aqui. Olha quanto eu vou correr. Israel vai dar 3 passos. E vai me marcar. Se eu enfrento o Israel, de novo. Enfrentei. Eu tenho a tabela e nesse limite aqui, se ele adivinhar, eu puxo. É a chamada puxadinha que você sai sozinho. Então você tem que ter essa percepção do que fazer. Certo? Vamos pro contra-ataque. Eu entrei no ataque já pra vocês entenderem também, mas vamos pro contra-ataque. 3 para 2. Gente, eu vou ser repetitivo algumas vezes pra vocês entenderem, tá? Roubei a bola, contra-ataque, Israel e Ronaldinho. Não adianta nada eu tocar daqui. Ó o Israel, de novo, 2 metros, marcou. Vamos aqui. Eu escolhi que avançar, eu escolho o que eu quero fazer. Se eu quero a vantagem no Tom, eu carrego a bola pro Ronaldinho. Se eu quero a vantagem no Israel, eu carrego a bola pro Enzo. Isso é escolha até quem finaliza melhor. Se eu sei que o Tom finaliza melhor, eu vou carregar para lá. Se eu sei que o Enzo... Também tem essa escolha. Às vezes é um fixo aqui que não finaliza tão bem. Essa leitura também é importante. Então, eu, na minha visão, o Tom finaliza melhor e ele sabe que eu vou balançar e vou receber no pênalti. Contra-ataque e velocidade. Trouxe aqui. Trouxe aqui. Ó, tô livre. Certo, Ronaldinho? Concorda, Israel? O que que vocês querem? Que eu toque a bola de longe? Que aí você repõe e dá tempo do terceiro vim ou do quarto vim. Certo, Tom? Nós vamos fazer o 2 para 1 agora, que também é o mesmo conceito, que aí envolve muito o goleiro. O que que o goleiro pede? Morre com um, que o outro é meu. Bola. 2 para 1, gente. Eu e você, Tom. Caio, Flamarion, vocês pedem sempre isso, certo? E para facilitar, o que que vai acontecer? Tá eu e o Tom, Israel vem. Se o Israel vem, eu toco daqui, o Israel vai morrer comigo. E não tem vantagem. Agora, se eu faço isso aqui, carreguei. Ó, não tem como, gente. Não tem como. Então, gente, básico de contra-ataque. Reparem que tudo, todo o conceito do futsal cai no enfrentamento. Mesmo no campo, você quer fazer um 2 ali na meia-lua, que o Ganso e o Neymar fazia. Neymar carregava, dava no Ganso, o Ganso dava de letra, dava de qualquer jeito. E isso funciona. Então, não é só pro futsal. Que não se deve fazer. Carreguei, toquei daqui. Vou tentar fazer o gol, Israel tá aqui comigo, ó. O que que eu faço? Chegou alguém. E aí vai a qualidade do cara. Israel, agora eu vou te enfrentar. E aí vai ser a leitura do Tom comigo. Carreguei. Se eu tocar daqui, morri. Ó, ó. Gente, se vocês quiserem perguntar, alguém quiser perguntar, senão eu encerro. Valendo, galera. 2, 3, quando quiser. Cri, cri, cri. Esses detalhes que você colocou pra gente... É um tutorial pra rapaziada do que vai assistir o vídeo, mas pra gente vai servir muito no nosso dia a dia. Porque esse detalhe, por exemplo, de a gente escolher o marcador pra gente enfrentar, pra induzir ele vir marcar e a gente soltar a bola, às vezes são coisas que... Passa batida. Passa batida, a gente... É, passa batida. Isso daí, Tom, que você tá falando, eu sempre procurei melhorar, tirar o melhor de cada jogador. E eu tenho certeza, como você falou, Tom, vai servir pra vocês. No goleiro linha, a próxima vez vocês já vão estar, puta, vou enfrentar o cara. Exato. Vou enfrentar o cara. Porque você vai, às vezes, sofrer mais perigo, mas você vai criar mais. Você não pode ficar 5 minutos pra dar um chute no gol. Você não corre o risco de fazer, você só fica aqui, ó. É, porque normalmente fala que a responsabilidade é só do ataque, né? É. Jogar um pouco a responsabilidade. Mas é claro, porque o cara sai, o cara nem soa. Sim. Faz o cara suar. Aqui, ó. Quantas vezes os da frente terminou o ataque, os dois atrás e os dois de trás na frente? E se perde, o cara da frente não tá acostumado a estar lá atrás. E o cara de trás não tá acostumado a estar na frente. E isso faz toda a diferença.
Alguma dúvida a mais? Só um negócio que tá comentando com o Serginho ali. O Gleison não jogou comigo em 2009. Não, quando você vai finalizar a bola, você sempre dá uma cavadinha. É pra fazer uma graça ou é pra, tipo, se algum jogador chegar no carrinho na hora que você vai finalizar? Agora, foi uma das coisas que eu comentei. Três vezes que você foi terminar, recebeu a bola ali no meio, mesmo sem goleiro, porque o goleiro saiu no tom, no caso, você dá uma tirada do chão. Eu comentei com o Luke, não é por acaso. Isso eu ensinei muito, eu sempre falo do Chico e do Leco, eu joguei muito tempo com ele. Toda bola de segundo pau, ou é rasteira, ou é alta. A cavada, a reação do goleiro é essa. Aqui tá livre e aqui tá livre. Aquelas defesonas de, outro cara, o careca, vou. Teve uma do careca em Erechim. Aqui, se é no chão aí em cima, é gol. Então eu tiro o peso, porque o goleiro vem pra uma velocidade, às vezes você tira o peso da bola e o cara não toma. O Lenizio, eu aprendi com o Lenizio. O Lenizio parecia que o gol tinha 10 metros pra ele. Só que ele chegava na frente, ele sabia que a reação do goleiro era uma velocidade e o goleiro vem pro chute. Se você dá a cavada, ele vai passar da bola. Chão e alto, sempre. Segundo pau, chão, rasteira ou alto. O que mais? Pra mim, porra, vou sair daqui com outra visão. Certo? Gente, agradecer demais toda a rapaziada da Intelli. Já passamos as redes sociais, por favor, sigam eles. Acompanhe a Intelli Futsal, que também tá aqui nas redes sociais. Acompanhe o canal do Lu e do Japa também, pra chegar a 100K. Vai ser 100K, estamos fazendo uma série dos bastidores ali. Então, pronto. Aí sim. A moral pra nós. Agradecer a todos, mais um vídeo do canal. Até semana que vem. Fui. Valeu.